Bom, pessoal, acabamos de tomar banho e deu tudo certo. Não tá dando pra ver direito pela câmera, mas tá um braseiro só ali. A chama já tá diminuindo bem, no ponto de colocar nossa carne. Finalzinho de tarde, cappuccino quente. Esperar mais o que da vida? Não chover, a noite tá perfeita. Eu ia tirar foto, mas eu não, o temporizador dela deu uma boa. Se eu chegar aqui e deitar, tem de 30 segundos, eu acho, é mais longo.